ferramenta do grupo de relacionamento Manychat. Atendimento pode ser uma coisa muito complicada, não é mesmo. Muitas vezes, não temos condições financeiras para pagar uma pessoa exclusivamente para o atendimento ao cliente. Com isso surgem as dificuldades: reclamações, devoluções, perda de dinheiro. Às vezes o que um cliente precisa são apenas informações básicas. Hoje em dia, podemos fazer atendimentos em diferentes canais. A rede social é um deles e não podemos descartá-la. Cada vez mais pessoas procuram pelo nome da sua empresa na internet nas redes sociais. Bem, esta ferramenta que vamos lhe mostrar agora, como eu falei, se chama ManyChat e funciona como uma plataforma gratuita de atendimento ao cliente para sua página empresarial no Facebook, usando a inteligência artificial. Você pode criar automações e atendimento automático para sua página empresarial na rede social. Quando você não puder contar com algum funcionário, essa pode ser a solução. Vamos dar uma olhada na plataforma? Essa é a página principal do ManyChat. Abra seu navegador e digite ManyChat.com. Entrando na página, clique no botão Create a Facebook Bot. Lembre-se que esse atendimento baseado em inteligência artificial, ou seja, um atendimento automático, só funciona no Facebook. Na página empresarial do Facebook. Uma página empresarial é diferente de um perfil pessoal. Clique em Sign In em Facebook. Você deve acessar e autorizar o acesso da sua conta no Facebook. Você só consegue usar essa ferramenta se tiver uma conta no Facebook. Essa é a área de trabalho do Chat. Aqui mostro o número de quantas pessoas já se inscreveram nesse exemplo que eu fiz de atendimento automático usando inteligência artificial. Clique no mais, add new account, para adicionar uma página empresarial sua no Facebook. Aqui são algumas páginas empresariais minhas do Facebook. Eu vou escolher uma por exemplo a Tony Ventura clico e Connect Pages como a Tony Ventura já está conectada vamos trabalhar em cima dela Ela veio apareceu aqui ó Tony Ventura outra página apareceria aqui embaixo e essas bolinhas representariam cada página empresarial que eu fosse adicionando na minha conta do ManyChat aqui embaixo em Automation vocês podem ver as opções de automação por exemplo quando a pessoa clicar no chat para conversar com você na sua página empresarial, qual seria a mensagem de boas-vindas, welcome message? Então, a primeira mensagem que a pessoa vai ver quando abrir o chat seria: Bem-vindo. Você gostaria de se inscrever na página e receber meu conteúdo exclusivo sobre startups, tecnologia e empreendedorismo? E tem um botão sim aqui. Eu posso adicionar outros botões e dar uma resposta para cada botão. Posso também adicionar texto, imagem ou um cartão. Vamos adicionar um outro botão. Não. Ok. Quando a pessoa clicar no não, eu posso escolher enviar uma outra mensagem. Quando a pessoa clicar em não, e eu personalizo essa mensagem, ou enviar para uma URL, uma outra página na internet. Eu escolho. Se eu clicar em enviar para a URL. Eu digito o endereço da página aqui. Se eu digitar enviar mensagem, eu crio a mensagem aqui. No não, qual seria a mensagem no não? A add test, adicionar texto. Eu escrevo por exemplo, que pena. Como eu posso te ajudar? Então quando a pessoa digitar, então quando a pessoa escolher o não ela vai receber essa mensagem. Que pena. Como eu posso te ajudar? Eu posso também, embaixo dessa mensagem, colocar outros botões. Por exemplo, meu telefone. Botão: meu telefone. Qual a mensagem no meu telefone? Adicionar texto: 61 x, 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 x. Ok. Volto aqui no não. É, e-mail. Coloco o meu e-mail aqui. Adicionar texto. Volto no não. E posso colocar aqui, comprar, por exemplo. E mandar para uma URL. Clico em Save e pronto. Posso clicar em Welcome Message. Vamos dar uma olhada como ficou. Quando a pessoa abrir meu chat, ela vai ver a mensagem: Bem-vindo. Você gostaria de se inscrever na página e receber meu conteúdo exclusivo sobre startups, tecnologia e empreendedorismo? Se a pessoa clicar em Sim, ela se inscreve. Então configurei para, para ela se inscrever. Se ela clicar em Não, ela vai receber aquela outra mensagem que eu mostrei para vocês. Que pena. Como eu posso te ajudar com aqueles três botões de opção? Essa é a mensagem de boas-vindas. Lembre-se de salvar. E podemos colocar outras mensagens aqui, por exemplo, default reply. O que é isso? Default reply é a mensagem de quando o chat não tiver configurado, não souber o que responder, ele vai sempre enviar essa mensagem. Selecione o que deseja fazer. Eu coloco o botão, adicionar botão, comprar. A pessoa vai para esse link, por exemplo. Informações, ela recebe uma mensagem. Das informações, eu clico aqui para ver qual a mensagem. Eu já coloco o grupo de WhatsApp, podcast, Instagram. Clico volto em default reply aqui em cima. E contato, também tem a minha mensagem de contato. Eu só posso adicionar até três botões em cada texto. Vamos dar uma olhada como é que funciona na prática no Facebook. Entrei na minha página empresarial com uma conta de exemplo, da Cris. E a pessoa que entrar nessa conta ela pode clicar em message, vai abrir a tabela de chat do Facebook aqui, a pessoa entra em contato. Qualquer coisa que eu escrever e a ferramenta não souber qual resposta eu colocar, automaticamente vai vir, selecione o que deseja fazer, que é o default message que a gente viu ali. Comprar informações ou contato. Se clicar em informações, por exemplo, já vem aqui. Todas as informações que configurei ali. Se ele clicar em comprar, vai para outro link que eu mandei. Contato, a mesma coisa. Vamos voltar para a nossa ferramenta. É assim que a gente deve treinar: fazer um pouquinho aqui, testa como é que está na página. Faz um pouco aqui na ferramenta, testa como está na página. Até ficar o ideal para você. Ok, agora vamos para keywords. O que, que é keywords? São palavras-chave. Aqui que está a grande inteligência do negócio. Vamos lá. Eu vou adicionar uma nova keyword, uma nova palavra-chave clicando aqui. Vou explicar para vocês como funciona: message is, message contains, message begins with. Tá. Message is. A mensagem é. Se a mensagem for bom dia, por exemplo, apenas bom dia, você escolhe o que você vai responder. A gente já vai ver isso. Se a mensagem tiver, de contém a palavra bom dia em qualquer lugar da frase, qualquer lugar da frase que a pessoa escrever, escrever um bom dia, você marca aqui mensagem contém e configura a resposta. E se a mensagem começar com como a mensagem começa, existe uma frase maior, mas a mensagem começou com a palavra bom dia, você também configura a sua resposta. Então eu vou colocar, por exemplo, a mensagem contém bom dia. Se a mensagem contém bom dia, eu escolho aqui. Para onde ela vai? Se a mensagem contém bom dia, para default reply, que é aquela resposta que o ManyChat dá caso ele não saiba o que o que responder, ou vai parar a mensagem de boas-vindas quando a pessoa escrever bom dia, ou new message, uma nova mensagem. Então, quando a pessoa, quando a mensagem tiver palavra bom dia em qualquer lugar da frase eu quero que apareça uma imagem que eu vou escolher do meu computador. Por exemplo, não é obrigatório colocar uma imagem, OK? Colocar essa imagem aqui e vou adicionar um texto. Bom dia para você também. Ok. E aí escrevo, posso te ajudar e adiciono o um botão. Sim. Quando eu escrevo sim, clique em nova mensagem no sim. Qual a mensagem do sim? Então, quando a pessoa clicar em sim, se eu posso ajudá-la, que bom, escolha o que deseja fazer. Comprar ou informações. Então você percebe que você vai montando, você vai montando a sua inteligência por trás de cada palavra que a pessoa escreve. Quando a pessoa clicar em informações, ela vem pra cá, telefone. Aí você coloca o seu telefone. X, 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 x. Ok. Volta pro sim. Se a pessoa clicar em comprar, ela vai para o URL, vai para um link loja.com.br, clique em salvar, pronto. Então vamos lá. O que, que nós fizemos aqui só para rever? Vou clicar em save. Se a mensagem, em qualquer lugar da mensagem tiver a palavra bom dia, vamos ver o que vai acontecer. Vamos o Facebook, olá, muito bom dia. Não um enter. A palavra bom dia apareceu que apareceu a minha foto que eu coloquei lá se lembra e bom dia para você também posso te ajudar sim Você lembra que depois do cinco que tinha que bom escolha o que deseja fazer comprar ou informações informações aparece o telefone xxx que configuramos ali e comprar vai para um site na internet um link que eu coloquei como exemplo então é isso que eu queria mostrar para vocês Aqui é uma infinidade de coisas que você pode fazer, como a gente está fazendo, e vai depender da sua criatividade. Você pode colocar uma sequência. Eu estou dando alguns exemplos para vocês pensarem como fazer de uma forma boa para a sua empresa. Então, na sua empresa, se a pessoa entrar no chat do Facebook para falar com você ou com um funcionário, você pode montar, por exemplo, uma sequência inteligente de atendimento, dando informações básicas ou. Interagindo com a pessoa de uma forma automática Então essa que é a mini chat Que é a ferramenta De inteligência artificial Que você vai construindo Se a pessoa escrever isso eu respondo aquilo Se tiver isso na frase eu vou responder aquilo A mensagem de boas-vindas vai ser essa Se não souber o que responder Vai ser o default reply Que vai ter uma mensagem padrão Então você constrói todo o seu atendimento É uma grande ferramenta Gratuita até certo ponto, que você coloca no seu Facebook na sua rede social, para ajudar a atender todos os seus clientes que te procuram lembre-se de fazer exercícios de fixação e a nossa próxima ferramenta é o Google Street View uma ferramenta fantástica para você escolher pontos comerciais antes de ir pessoalmente no lugar você vê se tem trânsito de pessoas se clientes e potenciais passam ali por perto o tempo todo se é movimentado ou não fique ligado no próximo vídeo te espero lá